aguenta aí que eu já volto. Amor impossível é fantasia, mas quando eu te vejo parece que não. Pra mim é tão claro quanto o dia que você sente por dentro mesmo que eu. Um arrepio gelado, esse nocaute da... Aquela informação que a sua avó deu é pra valer? Isso faz alguma diferença pra você? Não deveria fazer, mas... Quando foi que vocês decidiram isso? Essa data já estava para ser marcada desde o dia que o Júlio e eu ficamos noivos. Eu posso dizer uma coisa? Não interprete mal, mas ele é um cara de sorte. Você não? As coisas na minha vida nunca caem de graça assim na mão. Muito menos alguém como você. Ciro, por favor, a minha prima tem escuro. Espera. O que é? Eu ainda não te cumprimentei. Você já me cumprimentou assim, lá dentro, na frente da minha avó. Mas havia uma coisa que eu não poderia fazer lá, na frente da sua avó. Amor impossível é fantasia. Não. Mas quando eu te vejo, parece que não. Pra mim é tão claro quanto o dia. Shhh, valei-me, meu padre Ciso. Que você sente por dentro o mesmo que eu. Você volta aqui amanhã? Eu não gosto de você. Você não tinha o direito de fazer isso. Você não podia fazer isso. Eu tô noiva, eu vou me casar. Você volta aqui amanhã? Olha, põe isso na sua cabeça. Eu não gosto de você. Olha, eu vou voltar aqui amanhã. Eu não gosto de você, Ciro. Eu vou me casar. E eu vou fazer isso porque eu amo meu noivo. Acreditou? Hein? Você tá dizendo isso pra você mesmo. Pra ver se você se convence, se você consegue acreditar nisso. Acreditou? Eu vou casar com o Júlio. Você não pode. Ou pelo menos não deve. Você não ama esse cara por isso? Eu sempre amei. Nunca. Você tá tentando me confundir. Não, tô querendo te alertar, só isso. Se fosse assim, se fosse essa fortaleza toda que você é, se você o amasse assim, você não ia ficar balançada quando eu te beijo. Você fala isso como se estivesse me beijando pelos cantos. Olha, essa foi a primeira e a última vez, tá? Essa sua matemática não tá muito boa, foi a segunda. A primeira vez não conta, porque... Não, por quê? Por que a primeira vez não conta? Porque da primeira vez foi um beijo roubado lá em casa. Quer que eu te diga por que dessa conta? Porque dessa você quis